duas famílias, iguais em distinção. Na bela Viana, onde dispomos a cena, fazem motim novo de velha altercação. E o sangue civil torna civil mão obscena. Gerado nas fatais entranhas dos rivais, perde a vida um par de destidos amantes, que nos azares de um destino comovente, em sua morte, enterram a briga dos pais. O funesto curso deste amor condenado e o furor continuado daqueles pais, só pela morte dos filhos saciado.
pacientes atentou e a quem a história agradou? Romeu ou Julieta? Final trágico ou final próspero? Cabe a ti, fiel espectador, escolher entre o amor e o amor.